Olá, caros amigos, caros telespectadores, estamos iniciando mais um programa Janela Aberta aqui pela nossa TV Nazaré. E o programa de hoje vai dar espaço ao terço dos homens. Acho que não há um telespectador que não conheça o terço dos homens. Há muitos, inclusive, que são integrantes do movimento Terço dos Homens, que participam do Terço dos Homens, conhecem o Terço dos Homens, e nós convidamos dois participantes da coordenação do Terço dos Homens aqui da Arquidiocese de Belém. É o Edmilson Viana, a quem te dá uma boa noite. Boa noite, Edmilson. E é o Antônio Fiocchi, que também é coordenador do movimento do Terço dos Homens aqui da Arquidiocese. Sejam bem-vindos no programa Janela Aberta nesta noite. Para Bom, queria. nós, para Diga. nós é um prazer poder estar aqui. Maria intercedeu para a nossa chegada até aqui. Sempre Nossa Senhora está conosco, graças a Deus. Verdade. Agora, acho que todo mundo queria saber, quer saber, na verdade, o que é o Terço dos Homens. Claro, todo mundo sabe, os homens se reúnem, mas como foi que começou esse movimento do Terço dos Homens, essa inspiração maravilhosa de rezar, não só rezar, porque as pessoas começam a rezar, depois eu queria até ouvir o depoimento de pessoas que vocês têm com certeza, que começaram a participar do Terço dos Homens e a vida começou a mudar. Mas assim, como é que apareceu o movimento do Terço dos Homens? Bom, em Belém ele apareceu. Boa noite, senhores telespectadores, nosso querido Telmo, boa noite. Ele apareceu em Belém em 2006, em março de 2006, trazido por mim mesmo, de uma experiência que eu vivenciei no estado do Maranhão, na cidade de São Luís. Eu sempre fui voltado para as coisas da igreja, com a minha esposa, e lá, numa das paróquias assistindo missa, eu fui convidado por um parente meu lá se me interessaria assistir uma recitação de terço feita exclusivamente por homens lá. E eu me interessei para assistir isso, e no dia seguinte, numa segunda-feira, ele me levou lá. Numa segunda-feira. Foi numa segunda-feira, numa paróquia chamada São Paulo. E foi uma experiência muito gratificante, muito interessante ver os homens rezando sozinhos, né? E eu comecei a me interessar por aquilo, saber o objetivo, sentir mesmo qual era o propósito maior daquilo. E a gente percebeu que o foco daquilo, tudo daquela recitação, era a família. Se rezava em torno de Maria com pedidos pelo fortalecimento de suas famílias. Eu achei aquilo então interessante, uma graça suprema. De ver homens rezando, não é hábito de homem rezar. O homem não gosta de rezar. Eu, particularmente, naquela altura, não era de rezar. Não era muito Não rezador. era rezador. E me surpreendi com aquilo, entendi, trouxe aquela ideia para cá, para Belém, conversei com o nosso reitor do santuário, Padre Ramos, Padre Zé Ramos. Mostrei a ele, ele disse que já sabia disso. Estava acontecendo no Nordeste, e me perguntou se eu topava assumir, Dirigir, né? aprofundar isso e dirigir a organização disso aqui em Belém. Eu disse que sim. Aí ele me patrocinou uma viagem ao Nordeste, a Recife, para participar de um congresso que ia haver lá. Ah, já havia congresso naquela época? Já, a Ah, coisa já estava andando. já estava andando. Já, no Nordeste, muito forte. E eu fui, acompanhado de um companheiro nosso, Valda, da paróquia de Nazaré. Participamos 2 dias lá disso, do movimento. E nos envolvemos, a partir daí nos envolvemos, trouxemos para cá e começamos a implantar na comunidade de São José, que pertencia à paróquia de Nazaré. Sei. Ali na Domingo É Marreiro, Domingos sabe como é? Marreiros, sei, sei qual é. É. Aí Foi nós reformada recentemente. Isso, agora virou É, paróquia, virou né? paróquia, sei qual é. Virou paróquia. E nós começamos ali. Foi interessante porque na missa de sábado à noite, na qual eu participei, eu pedi permissão, o padre. Nos minutos finais de avisos, né?
eu convoquei os homens da comunidade de São José para participar do movimento do Texto dos Homens. E disse o que era. Era um movimento voltado para as famílias e que tinha o objetivo de resgatar o homem, né? Trazer o homem para o seio da igreja, para dentro da igreja, pela recitação do texto. E naquele momento que eu fiz aquele desafio, eu me surpreendi porque os braços foram montes que se levantaram. Os homens. Poxa, eu saí da igreja feliz da vida. E disse que na segunda-feira nós nos reuniríamos às 19 horas no salão para começarmos a primeira recitação do texto, feito só por homens. A nossa surpresa maior é que naquele dia só tinha 8 homens. E nós começamos assim o texto. Começaram o texto, muito bem. Começamos com 8 homens naquela comunidade. Depois chegou a Basílica Santuário. De lá foi para a Basílica. De lá se propagou. Tá certo. E Edmilson, como é que foi lá? Você também já está há 10 anos, né? E como é que foi lá a sua experiência desse contato com o Texto dos Homens? Pais, o nosso foi especial também, como o do Fioc. O meu irmão estava numa fase muito difícil com a família dele, com a esposa dele. Era? Muito, muito difícil. Certo, e aí? E aí aconteceu que ele foi para um retiro lá no Emaús. Agora o padre estava aqui, um retiro, e onde um colega falou para ele. Rapaz, está vendo textos dos homens, em várias paróquias já. E ele chegou e ele é mais tímido do que eu, né? E falou, se eu tinha coragem de montar o Texto dos Homens na nossa paróquia. Aí nós fomos conversando com o nosso pároco, né? E aconteceu assim, nos finais de uma missa, lá no Tapanã, e convidamos que os homens. E aconteceu uma grande coisa linda que Deus tinha mandado para nós, que os homens comparecessem a uma reunião. Aí alguns já perguntaram, é futebol, é política, é não sei o que mais. Não, é um desafio. Falamos que foi um desafio. Certo. Dentro da nossa paróquia lá. Quando foi marcamos para quarta-feira, diferente do Fioc, que foi logo em seguida. Meu amigo, Theo, maior felicidade nossa, que nós chegamos primeiro, eu com ele, começava às 7 horas, nós chegamos às 6 horas. Sim. Nós vamos chegar às 6 horas, que a gente vamos receber nossos amigos, tudinho, e aí vamos começar. Vamos falar o que é realmente. Olha, começou a chegar um por um, assim, tipo com medo. Uma mulher vinha empurrando para levar, porque ele não queria vir. Quando nós começamos o texto, estava exatamente 13 homens. 13. E nós abrimos o texto dizendo que eram os 13 apóstolos. Foi muito lindo isso. E isso fortificou. Falamos o texto dos homens, que já acontecia na Basílica, já acontecia isso. E vocês gostariam de ser pescadores de homem? Muitos falaram, rapaz, é muito difícil, homem não quer. Se fosse para brincar bola ou para tomar uma cerveja, era mais fácil. Mas, rezar. Mas aí que está o desafio. Vamos pedir para Nossa Senhora ir na frente da gente. Que a gente não vai escolher aquele é meu amigo, aquele é meu amigo. Não. Vamos buscar aqueles que mais precisam. E aí iniciou o nosso texto na nossa paróquia, que até hoje eu estou aqui como já da região Norte 2. Eu comecei lá de baixo como membro, passei para coordenador. De coordenador fui para coordenador episcopal. E hoje estou fazendo parte. Com um trabalho muito simples, tem muita coisa linda para lhe contar nesses 10 anos de caminhada, cada milagre que acontece. Mas isso vamos deixar para outro momento. E aí começou assim, vocês começaram com esses grupos, e na outra semana o grupo voltou novamente. Começou a aumentar. E é a reza do terço, é isso. Consiste isso, o Texto dos Homens. É uma reza do terço num determinado momento durante a semana. Agora,
É isso, viu? É isso aí. Agora, ele... A reza em si acontece, porém o momento maior certo. Da reza do texto é você partilhar sua vida com o irmão. Ah, existe esse momento? Existe esse momento porque a palavra é proferida. Como é que é essa? Porque eu nunca participei. Nós começamos então o texto, nós começamos a reza do texto normal, interrompemos no seu início para fazer a palavra. Existe mas a leitura... Tem uma sequência, um manualzinho, nós temos o nosso manual, tem uma sequência. Né? Então, nesse início, logo, nós proferimos a palavra certo. E refletimos. Tá. Refletimos em 10, 15 minutos, no máximo, sobre a palavra. Então, esse momento é grandioso, porque nós ali começamos a dividir, partilhar com os irmãos a nossa vida. Certo. Entendeu? Tentamos ali ajudar os outros, os nossos problemas, nós colocamos as nossas dificuldades, nós colocamos e os irmãos entram com a ajuda. Olha, eu resolvi o meu problema dessa forma, eu vivi isso, passei por isso na minha vida, a minha família foi atingida nisso. Certo. E eu consegui superar sim. Olha, eu já estou com 50 anos de casado, então eu tenho muita coisa a dar. Para colaborar com eles, dessa minha caminhada todinha. Então eu passo e faço com que eles olhem isso. E eles vão imitando também, vão passando. Então nós entramos na reza com os pedidos para que haja aquele fortalecimento da nossa fé, para que a gente possa superar os problemas que a gente tem. Não só nossa família, mas no nosso ambiente de trabalho também e na sociedade. Quer dizer, é um momento que se congrega aqueles homens, mas também se reza, se pede a Deus, se partilha a palavra. Quer dizer, é um momento bonito e belo de oração. E rico. Em que você está ali perante a palavra do Senhor, com a presença de Nossa Senhora. E isso talvez tenha sido o grande segredo. A importância demais, ainda mais, do nosso movimento, em que nós começamos a fazer que o homem pudesse participar da paróquia. Você já entendeu? Esse foi um dos maiores milagres que nós estamos conseguindo. Porque agora os homens sentem a necessidade de se engajar. Isso aí. Pronto. Antes não tinha nada disso. A mulher tinha de empurrar o esposo para vir na missa de domingo. Ele rezou a noite de domingo, queria saber, só no outro domingo. Você já entendeu? Como foi para resgatar a família, ele teve de já participar. Vim junto com a esposa e o filho. Antes a esposa vinha na frente, o filho ele vinha por último. Ele já chegava e já estava na hora do evangelho, na missa do domingo. Não ia na novena, na terça, não ia nem nada. Pelo contrário, eles estão participando da guarda. Eles estão participando do grupo do dízimo, eles estão participando junto da equipe social. Claro. Estão trabalhando com o pároco já no que aí nós passamos a ser voz e voto na paróquia. Cada movimento formou para ser voz e voto em qualquer paróquia. Então, isso foi extraordinário. Não era só chegar lá, rezar e embora, acabei, já rezei. Não. Também nós não forçamos nada, deixamos que Maria fosse na frente, pedisse para o filho dela, para que engajasse aqueles desempregados, aqueles que estavam passando fome, mas que fosse por terço, lá ele ia ser saciado por isso. Quantas vezes fizemos assim? Olha, o último fim de semana, o último terço nosso é da família. Cada paróquia... Como assim? Como assim da família? Ele leva a família toda. Tá. Quer dizer, a primeira semana vão só os homens, segunda, a segunda e na terceira, na quarta, a família inteira vai. A família toda. Olha lá, que lindo isso. As mulheres e os filhos devem ser felizes da vida. Felizes da vida. Aí não dá lugar? Dá o lugar? Na paróquia São João Batista, deu 1.500 pessoas. Nossa Senhora, que bom. Dá 600, 400 homens. E aí se pode fazer a pregação da palavra, normal. Se pode falar das coisas de Deus. Detalhe, família vai para a igreja. Um detalhe,
o homem não gosta de passar muito tempo rezando. A nossa pontualidade é a importância que o texto seja rezado em uma hora de tempo. No máximo. No máximo. Ou uma hora e quinze. É o texto, o momento ali, aquele momento de espiritualidade. Tem a palavra, tem o texto e tem aquele momento ali, seja de uma hora. Porque quem trabalha no comércio, quem trabalha... O texto geralmente mandou o pessoal começar de 7h30 para frente, ou então 20 horas, como dizer, mais certo, para que ele chegue a tempo. Claro. Já chega cansado. Aí pega 2 horas de texto, só vai aquela vez. Perdemos o parceiro. Temos que ser sábios. Os filhos da luz têm que ser sábios. Sábio, para poder botar, plantar aquela semente naquela terra boa. Você já entendeu? Entendi. Então isso foi maravilhoso. As esposas estão batendo palma para nós. Graças a Deus. Os filhos, a gente fala sobre ter tempo para o filho, que não tem mais tempo. Na verdade, um momento muito bonito e inteligente de fazer uma evangelização. Por isso que depois os homens que estão nesse momento querem se engajar. E, na verdade, esse é o grande segredo da igreja. Quer dizer, não é fazer um movimento fechado, mas um movimento que sirva à igreja. Eu queria saber de vocês sobre, se vocês puderem falar, claro, sem citar nomes, sem nada, nestes 10 anos, algum exemplo de pessoas que vieram falar as mudanças que ocorreram na vida após a participação no Terço dos Homens, algum testemunho, se vocês puderem contar do que vocês ouviram, do que vocês viram, tá bom? Mas daqui a pouco, depois do nosso apoio cultural, tá certo? Não sai daí, TV Nazaré Amazônia falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré, hoje conhecendo um pouquinho mais sobre o maravilhoso e estupendo movimento, o Terço dos Homens, que tem feito maravilhas na Igreja Brasileira e aqui na Arquidiocese de Belém. Se você não participou, participe do Terço dos Homens. Vai mudar a sua vida. Posso falar assim? Aqui perguntando para o Antônio Fiocchi, para o Edmilson Viana. Posso dizer isso? Já participou? Tá, Maria já está agindo. Não é propaganda. Parece uma propaganda. Não. Mas olha aqui, queria mostrar aqui o vocês vão falando aqui. Este aqui é o Manual Nacional, não é isso, Fiocchi? Isso, esse é o Manual Nacional da Recitação do Terço. É um rosário da Recitação do Terço, Terço dos Homens e Mãe Rainha. Mãe Rainha, né? Esse aqui é um manual muito bonito que você tem. E também há um outro que é, esse aqui já é mais, aqui que está se usando na Basílica. Específico, né? da Basílica Santuária. Olha lá, que bonito, Nossa Senhora. O mapa do estado do Pará. Da Amazônia. Uma curiosidade, em geral, hoje na Basílica, que dia é que vocês estão sentindo? Terça-feira. As terças-feiras. Terça-feira, 19h30. 19h15. A quantas pessoas participam mais ou menos lá? Aproximadamente 100 homens. 100 homens. E vocês lá no São Francisco do Tapanã. Lá é todas as quartas-feiras, lá no Tapanã, na nossa paróquia lá. Estamos ainda fazendo uma luta para... Já temos várias comunidades nossas lá, já estamos felizes por causa disso. Além da nossa matriz, nós temos a comunidade Super Socorro, temos a comunidade Nossa Senhora Aparecida lá, temos dentro do Capuz, que é uma região lá nossa, São Benedito. Eu vejo que também isso ocorreu. Começou nas paróquias e agora várias comunidades já têm. Por isso que nas paróquias o número também ficou para 100, 100 e pouco, porque as comunidades já têm os seus grupos. Isso. E, logicamente, que interessante que as comunidades possam crescer tanto, inclusive que hoje a CNBB tem resgatado a ideia da paróquia comunidade, de comunidades, a ideia de que as comunidades possam ter também os seus grupos, e é muito interessante que o Terço dos Homens tenha se disseminado. Mas voltando à pergunta antes do bloco anterior, o que que nesses 10 anos, é muito tempo de experiência, imagino que vocês têm feito esta partilha da palavra, rezado o terço, eu acredito que alguém deva ter chegado para vocês e dito, olha, isso aqui mudou, ou me ajudou, tocou na minha vida. Aconteceu alguma experiência com você, Fiocchi? Já sim. Muitos companheiros nossos, colegas nossos, chegaram mesmo já
me falar sobre a mudança na sua família, no seu relacionamento com a sua esposa, com seus filhos. Às vezes é o seguinte, a coisa acontece na dor, né? Mas é melhor que aconteça pelo amor, né? Então, não se deve esperar que aconteça a dor, que venha aquele sofrimento para você descobrir que Deus está presente, que está com você. E naqueles momentos ali, já tenho percebido, tanto na Basílica Santuário, quanto na antiga comunidade, agora paróquia, que alguns homens assumem o microfone e vão para lá, no microfone, na Basílica, e narram. Testemunho? Assim? Dão testemunho de que sua vida mudou, que agora ele está cuidando melhor da sua esposa, não é mais aquele homem bruto, grosso, está dividindo. Eu vi certa vez um padre dizer, lá mesmo na Basílica, olha, o matrimônio, quando você casa, você pensa em ser feliz? Sempre é assim, né? Mas é diferente. Você tem que pensar em fazer a felicidade dela e ela fazer a sua felicidade. Então isso a gente consegue vivenciar no terço. E a pessoa vai lá e diz, olha, agora eu estou conseguindo fazer a minha esposa feliz. Ela gosta que eu venha para cá. Às vezes me empurra para vir para cá, como disse o Edmilson, me empurra para vir para cá, porque às vezes eu estou com preguiça e tudo mais, chego cansado, mas eu venho e quando saio daqui estou feliz. Foi bom conviver com vocês. Então tem sido gratificante, sabe, essa partilha. Tem pessoas até desempregadas que nos procuram e ficam lá rezando com a gente e passam semanas e semanas, até alguns meses, desempregados. E dizem, eu estou desempregado, vim para cá rezar para ver se acontece uma oportunidade para mim. E acontece, e eles vão lá e dizem, olha, eu consegui e vou continuar rezando com vocês. Não é porque eu consegui que eu vou sair, eu consegui. E quem arrumou aquela oportunidade para ele foi alguém do terço. Alguém que ouviu ele dizer aquilo, sentiu a seriedade e a honestidade daquele homem que está ali e deu a oportunidade para ele. Agora tem outra questão que você colocou anteriormente. É que o crescimento também na urbe, na matriz, é mais problemático, porque o homem urbano é menos sensível. Aí quando você começa a propagar, sair um pouco para a área lá, São Francisco, São Batista, Nanindeu, Marituba, Cotijuba, aí a coisa vai inchando, vai crescendo, vai subindo, que são mais sensíveis. E o crescimento é muito maior. São os desafios, né? Você, Edmilson. O Fioc falou pra gente, falou assim, eu sou mais aquele cara que procura, porque ele fica numa região aqui, centralizada, né? Eu vou lá pro Mirroba, que nós chamamos lá mesmo, pra periferia. Lá é o nosso trabalho mesmo de andar. Nos meios. Nas parafitas. Nas parafitas mesmo. Falar sobre essa vontade desse nosso movimento. E um dia, tinha um cara chamado. Não vou falar o nome dele. Ele era o dono do Boca de Fumo lá. Certo. E me deu coragem de convidar ele pro terço. Pro terço? É. E aí, ele aceitou? Aí eu entrei, eu sempre corto meu cabelo baixo assim. E quando eu passei no meio deles assim, né? E um falou, isso é policial, já vai pegar o PP dele lá. Eu já fiquei meio estranho. Cheguei, ele estava lá dentro. Olha, você foi escolhido para um desafio. Desafio? É. Ele estava, ele que era o dono da cara, como eles chamam lá. Desafio, pois eu gosto de desafio. Quem é que está fazendo esse desafio? Ele pensava que era alguma coisa de arma, alguma coisa, ou troca de... Um roubar a boca do outro, né? Falando, não, é Maria. Quem é a Maria? A nossa mãe. Quarta-feira tem um terço lá na nossa paróquia e ela mandou eu te convidar para te ir lá. Se tu tem coragem, tu vai lá. Rapaz, isso foi um afronto.
Eu saí de lá, não sei com que força eu tive coragem, só mesmo, né, através Verdade. Do Pai do Céu e Maria me mandar, que foi na frente, naturalmente. E dobrei as caras e fui embora. Quando eu saí de lá, que eu fui sentir que eu estava pisando no chão. Aí eu falei, mas quando, Maria, que ele vai? Esse cara não vai. Já comecei pecar daí para frente, já. Rapaz, quando eu cheguei um pouco atrasado, o texto não tinha como, mas ele já estava lá. Estava lá, com os cordãozão lá, sentado. E o texto começou. O último mistério, geralmente, o quinto mistério, nós nos ajoelhamos. Ajoelhamos. É, todos nós ajoelhamos, cada paróquia, para que aquele sacrifício seja para outras pessoas que estão precisando daquela oração, os doentes. Acho que a estátua foi o que acontece, né? A gente reza por isso, o último mistério. Quando eu olhei para lá, ele não estava ajoelhado. Eu disse, meu Deus do céu, o homem se ajoelhou perante Maria. Ajoelhou, terminou. Geralmente, quando termina, a gente abre 2, 3 minutos. Aquelas pessoas que vieram pela primeira vez para o terço, por favor, pode se dirigir aqui na frente, falar seu nome, onde você mora e o que achou. Geralmente existe isso em todos os terços. Pois ele não vai, eu disse logo, eu estou aqui dentro da igreja, mas ele não vai se levantar. É doido que ele vai se levantar. Pois ele foi o primeiro que se levantou. Foi? Foi. Ah. Se levantou, foi lá na frente. E ele disse o quê? Eu sou fulano de tal, e eu vim aqui para um desafio. E eu gosto de desafio. Mas meus colegas até hoje não sabem que ele era dono dessa parada lá. Sim. Você já entendeu? Entendi. Ninguém, eu não comentei nada, isso era só entre eu e ele. Ninguém sabia. Mesmo porque esses caras não aparecem, né? Eu gostei desse desafio. Olha, quarta-feira eu vou estar aqui. Eu já lá de lá, de rascando que ele vem quarta-feira. Rapaz, eu... Tá bom. Na outra quarta-feira, eu cheguei e ele não estava. E eu de vez em quando olhava lá para trás, não veio. Eu disse, não falei, Maria? Foi só aquele dia, Maria. Não, ele não vai... Tá. 2 semanas depois, eu estou estacionando meu carro para botar combustível e veio uma mocinha assim. É o senhor que é o seu Viana, Edmilson Viana? Eu disse, sou. Vianinha, né? Puxa, já tenho um recado, estou lhe procurando há muito tempo. O menino fulano. Que foi pro fulano que foi pro terço lá com o senhor, caiu a casinha dele lá, pegaram, por isso aprendeu. Mas ele mandou avisar o senhor que ele está rezando lá na penitenciária o terço. Ah. Olha! Olha que benção! E aí eu tive de me ajoelhar no posto mesmo, pedir perdão para Maria. Uhum. É. Cada coisa linda que acontece entre nós, um cidadão entrou lá, quase 2 metros de altura. Nossa paróquia é extensa lá. Veio, é o senhor que é o seu Viana? Eu disse, é, o pessoal me chama. Uhum. Eu vim aqui para adquirir um milagre. Eu disse, mas eu não faço milagre nenhum. Não, diz que através do senhor de consegue. Não, através de não, está ali. Pai do céu e a mãe. É que eu estou desempregado há 4 anos. Eu já fui, até em Macumbeira eu já fui. Agora mandaram eu vir aqui com o senhor. Eu disse, então está na hora, vai começar o nosso terço. Você gosta de rezar? Gosta. Você vem na missa? Vem. Então pronto, vai acontecer. Tu não tens fé? Tenho. Tá bom. Mas ele começou a fazer o terço, primeira, segunda, como o Fioque falou, terceira semana. Na quarta semana ele entrou chorando. Pessoa que tu vê um cara de 2 metros chorando. Consegui meu emprego, consegui meu emprego. Como o Fioque falou, eles falam, os testemunhos são ao vivo. Por isso que é a nossa vontade, e a gente pede muito, que as esposas fiquem só para o dia da família. Por quê? Às vezes elas querem ir no... Não, se a gente deixar, elas estão todas junto, elas querem rezar junto com a gente. E o que que acontece? O homem se prende, não fala, não diz, tem vergonha. Chorar na frente da esposa, que ele nunca... Ele é machão?
Você já entendeu? Quer dizer, a metodologia é deixar com que os homens falem só para homens. Isso. Porque não é só uma, não é só a reza do texto. No meio da reza, isso, existe uma leitura, existe uma partilha, e que se a esposa estiver presente, pode travar trava o não, homem de isso, falar, de isso, chorar, de se expor. Esse é o segredo. Esse é o grande segredo. Então as esposas é isso. E aí, eles estão dizendo, fiquem em casa. Deixa os homens rezar, porque aí lá eles vão partilhar, eles vão expor o sofrimento, eles vão falar, não é que não possa, você fica rezando em casa. Quer dizer, o marido reza na igreja, a mulher reza em casa, e aí ficam duas orações. Na semana em que é o terço da família, aí tudo bem, vai rezar todo mundo junto, né? Mas o segredo é que o homem possa ir lá na igreja, porque aí ele vai falar, ele vai chorar, ele vai dizer as suas questões, ele vai ouvir o problema dos outros, e uma coisa só, entre homens ele se sente mais à vontade. Isso. É isto. Entendi agora. Sim. E ficou feliz. Uhum. Tá bom. Começou o trabalho dele lá, me disse, eu fui lá visitar ele no trabalho, era vigilante de um condomínio. Uhum. Com 3 meses ele continuou no texto, ele veio me falar baixinho para mim, lá no texto. Vianinha, eu ainda não recebi nem um mês de salário. E já me atrasaram os 3 meses. E eu vou largar um emprego. E eu me levantei. Que isso? Quem te deu emprego? Foi eu? Alguém te arranjou? Quem te deu foi Maria. Se tu passou 4 anos e te alimentava, como é que 3 meses agora tu já vai... Maria está te testando, rapaz. Vê se tu aguenta. Rapaz, eu gritar com um cara de 2 metros de altura, muita coragem minha, né? Ele falou, é mesmo, né? Não te afoba, rapaz. Ele voltou lá pro condomínio, completou 4 meses. Com 4 meses, chamaram ele para uma empresa de ônibus. Uhum. E ele veio correndo comigo. Silviana, me chamaram para a empresa de ônibus, o que o senhor acha? Eu disse, agora vá lá. Explica que você foi chamado para outra empresa. Uhum. E que você saia de lá legal, porque aquilo lá, Maria que lhe deu. E o meu dinheiro? Não te preocupa com o teu dinheiro, rapaz. Deixa o teu dinheiro lá, eles vão te pagar. E ele foi para a empresa ganhando o dobro. E a senhora do condomínio pagou todo o atrasado, parcelado. Todos os 4 meses dele. Uhum. Quer dizer, as pessoas contam as suas questões, ele, né? Contou, uhum, contou ao vivo para todos nós, sabe? Então, certo. Se eu tivesse naquela... É tão larga, vai-te embora. Uhum. Não, que isso? Uhum. Quem te deu emprego foi Maria, uhum, que ela intercedeu para Deus. Certo. Então, se tu passou 4 anos desempregado, não passou fome, tu tá passando fome agora, uhum, tu faz bico, eu sei que tu trata de muitas coisas. Certo. E olha, essa é a grande atitude de hoje do texto dos homens. Falar sobre o que é a coisa mais importante, a honestidade. Claro. Agora, essa ajuda, Theo, também acontece até no nível nacional. Nós Como tivemos assim? Uma situação de um acidente de uma esposa de um irmão nosso, do nosso grupo, numa viagem que ela fez a Fortaleza. Ela foi assaltada. Nesse assalto, ela foi bastante maltratada, porque o carro que ela estava, bateram nela com o carro. Sim. E ela se machucou muito. Uhum. E o marido estava aqui, longe. Ela tinha ido com os filhos atender para uma visita a uma irmã. Uhum. Olha o desespero. Sem assistência, distante do marido. Quando me procuraram, nós acionamos nossos irmãos de lá, de Fortaleza, do Terço dos Homens. Inclusive, o policiamento de lá, que o pessoal do Terço, tem gente na polícia, delegado de polícia, que é Terço dos Homens, trabalha. Foi aquele movimento grandioso atrás, para apoiar, ajudar, resolver os problemas dela. Quer dizer, que é uma grande rede de irmãos. Rede de irmãos que se ajudam. E eu estou vendo que vocês vão fazer um congresso, isso, né? Mas a gente vai falar daqui a pouquinho desse congresso no próximo bloco, que já é uma coisa maior, que vai congregar todos os textos
todos os movimentos de terço dos homens, tá bom? Não sai daí, de volta daqui a pouquinho, TV Nazaré Amazônia falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre o terço dos homens. Estou recebendo o Antônio Fiocchi e o Edmilson Viana, que são coordenadores aqui do Regional Norte 2, do Terço dos Homens. Eles irão fazer um congresso sobre o Terço dos Homens. Quando é que o congresso vai ocorrer? Vai acontecer em 2016, em maio de 2016, dia 29, por ocasião das festividades dos 400 anos de Belém. E também a oportunidade do Congresso Eucarístico, que vai acontecer em agosto. Esse evento vai ocorrer porque nós fomos provocados pelo Dom Humberto. Como foi a provocação de Dom Humberto? Dom Humberto estava num encontro nosso, nós sempre convidamos ele para participar, e ele nos estimula muito para o crescimento do nosso movimento. Estávamos num encontro com ele e ele, no final da fala, ele desafiou o grupo. Lançou um desafio para nós todos que estávamos lá na Escola Marista, por sinal. Naquele ginásio, estava cheio de homens lá. Né? Ele lançou esse desafio. O que é que vocês acham? Eu queria que vocês participassem. Que vocês fizessem alguma coisa que revelasse o movimento para a sociedade toda. Vocês estão fazendo. E aí nós aceitamos o desafio. Então programamos já esse congresso para os dias 28 e 29 de maio de 2016. No dia 28 será o congresso propriamente dito, à tarde, lá no Centro Social Nazaré, da Basílica. Esse congresso vai ser uma discussão das nossas diretrizes nacionais. Provavelmente nós vamos emitir no final uma carta da Amazônia, do Terço dos Homens. E no dia seguinte, que é o dia 29, vai ser um encontro, a confraternização. Vai ser um encontro festivo de palestras, cânticos, louvores, lá no ginásio da Escola de Educação Física, já gentilmente cedido pela Universidade Estadual. E nesse congresso vocês estão pensando em debater alguma coisa, algum tema? O tema já está lançado aqui, né? Nós já estamos com a nossa logomarca. Deixa eu mostrar aqui a logomarca de vocês. Aqui o Rodolfo vai mostrar. Já aqui é a logomarca do... Engraçado, Teo, que essa aí, a logomarca aí, é a flor da Vitória Régia aberta. Estou vendo. Mas aí vão discutir algumas questões, o quê, exatamente, especificamente no congresso? Esse aqui é o nosso tema. Você consegue ler? Certo. As chamas representam Pentecostes. Eles vão discutir sobre o terço nas mãos, nosso fé na missão. O tema é Maria, luz no caminho de nossa fé em Jesus. Certo. E o lema é terço na mão, fé na missão. Fé na missão. Então, em torno desse tema, Maria, luz no caminho, nós vamos desenvolver uma série de palestras. Por padres, leigos, no encontro no domingo. Certo. Né? E na sexta-feira, como já falei, apenas a discussão mais normativa, né? Uma das carta, das diretrizes, saída de uma carta, de definição de propósito do nosso movimento na Amazônia, na região norte. É a primeira vez que isso acontece no norte. No Brasil tem acontecido. Esse é o quinto congresso. Quer dizer, já tivemos quatro congressos no Brasil. Nunca veio para cá. Nós sabemos que o movimento já está, inclusive, no Amazonas também. Então, precisa reunir, precisa dar visibilidade, obviamente. Para todo mundo. Você precisa conhecer, né? Agora, me diga uma coisa. Você já tem o hábito de fazer a reza do terço naquele dia e cada paróquia tem o seu dia, um é na segunda, outra na quarta, outra na sexta, mas há um incentivo também do participante do movimento de rezar o terço todos os dias, não é isso? Claro. Hein, Edmilson? Inclusive de assistir missa. A importância. Aí que é o segredo. Qual é o segredo? Já estava, a família estava, a nossa preocupação muito é a família. Família, certo. Nós estamos tentando resgatar a família.
Então, a gente não chega lá, olha, não, vamos pegar, chegar com as suas filhas, com os seus filhos que vocês não estavam acostumados, e rezar um terço. Não. Vocês começam com três Ave Maria, sentar na mesa. Todo mundo já não estava mais sentando na mesa para almoçar, nem jantar, nem tomar café. Um pega, vai para o computador, outro pega, vai para a frente da televisão, outro pega. Então a família já. Outro já senta na mesa com o iPhone. É, já senta na mesa com o iPhone. Então a nossa luta com humildade, com essa Maria passando na nossa frente, é que isso aconteça bem devagar. Que a oração seja um fator de congregação da família. Isso, da família. Depois, o Pai Nosso, uma Ave Maria, só no começo. Já tem pessoas que já conseguiram mais, eles dizem para nós. Tá. Já estamos podendo rezar a oração da manhã junto antes de ir para o colégio, antes para ir do trabalho. Que bom. Não acontecia isso na minha família. E tudo isso se aprendeu na frequência no terço dos no homens, é isso? Papo, naquilo que foi aprendendo, conversa, na orientação do terço dos homens. Agora, isso, Tominho, o que ajudou muito tudo isso, o que viu, foi? Théo? É os párocos. Ah, sim. Você já entendeu que nós temos a nossa hierarquia, né? Uhum. Nós temos tudo a acompanhar, que o nosso párroco sabe, que o nosso bispo saiba, que até o nosso coordenador saiba de tudo o que acontece. Há uma disciplina. Há uma disciplina. Como assim a disciplina? Em que Vamos sentido? Dizer, eu não posso chegar no texto dos homens, certo, e lançar. Olha, amanhã nós vamos fazer arrecadação de alimento, certo, certo, para poder dar para aqueles homens que estão no texto que estão desempregados. Ah, sei. Não. Ah, claro. Tem que primeiro conversar com o padre. Com o pároco. Ah, sim, obviamente. Você entendeu? Claro. Não, entendi. Ah, essa coisa é importante, os párocos. Inclusive, nós da coordenação, estamos marcando reunião com todos os párocos, né, com os bispos episcopais. Inclusive, vamos participar de uma reunião com todo o arcebispo da região Norte 2, que vai bom. Acontecer. Mas, em geral, eu tenho visto que os párocos têm pedido muito o terço dos homens e gostam demais. Foi uma, porque isso é uma bênção muito grande. Olha, nós somos hoje, para o nosso arcebispo, né? Nós somos o menino, a menina dos olhos dele. É verdade. Você já entendeu? É verdade. Porque o homem, queira ou não queira, ele vem com mais causa, com mais vontade. E a gente não quer perder esse. A gente não quer perder nenhum. A gente não tem. Nós falamos muito, principalmente eu, como eu digo para você, eu vou para Mosqueiro, Outeiro, essas ilhas aí, depois vamos falar sobre o que nós temos para fazer esse primeiro semestre, para buscar isso. Se você quiser ser o primeiro, você tem de ser o último. Você tem de sentir o amor. Uhum. Ontem, conversando com um pároco, que eu sou taxista além de tudo certo, isso. Certo, certo. Aliás, foi não foi o pároco, foi da minha paróquia, que fui levar ele ao médico. Ele falou, eu preciso revelar uma coisa muito grande para ti, Vianinha. Nem sei se eu devo, mas eu vou falar. Morreu um participante do nosso terço, lá da nossa paróquia. Eu lembro que quando eu era lá, eu era ainda coordenador de terço lá. Uhum. Esse cidadão, quando entrou lá, eu como coordenador sempre fico atrás, que nós pedimos para o nosso coordenador, você tem que chegar atrás para você ver. Eu percebi que ele não falava. Aí eu me aproximei dele, comecei, seu Manel, eu não sei rezar, mas eu não sei ficar em casa, eu tenho de vir para cá. Fui sentar com ele, fora do terço, nos outros dias, ensinar a Ave Maria e o Pai Nosso. E o Pai Nosso. Num dia eu convidei ele para ir para frente, para ele puxar as 10 Ave Maria. Ele quer dizer, foi uma coisa que eu acompanhei. É. E o padre me falou, você sabia que eu preciso falar para você, Vianinha? Antes dele morrer, ele veio 2 dias aqui comigo. E me falou que ele tinha ido para o céu. O anjo veio buscá-lo, mostrou o purgatório, mostrou o inferno e levou ele para o céu. Ele contando com o nosso padre de certo. Lá. E falou a si mesmo,
quando uma voz ele ouviu, não, desça com ele, ainda não está na hora. E ele desceu. São muitas histórias, mas, né? Essa foi, como dizer, essa foi quentinha agora, foi ontem. Essa foi ontem. Mas o importante é que o texto proporciona isso para as pessoas, então, né? A possibilidade de as pessoas poderem colocar sua experiência, dizerem aquilo que estão sentindo. E eu acho que isso que o movimento traz para vocês é a possibilidade que vocês também estão nessa organização de estarem favorecendo as pessoas esse momento de se aproximar também de Nossa Senhora e principalmente das famílias, que é a grande graça. Que a nossa maior preocupação é que a Globo tome de conta das nossas famílias. Ah, a nossa preocupação é demais. A gente reza dia e noite para que eles saiam da frente dessa Globo que está... Não, não se preocupe. As famílias... Bom, esse Deus vai sempre cuidar das coisas. A gente vê um pouquinho da questão da nossa estrutura. Seja interessante a gente colocar aqui alguma coisa para chegar naquilo que a gente chama de aprofundamento da vida mariana, do estudo. O nosso manualzinho tem muitas coisas de orientação sobre como você deve se comportar, como você deve conduzir a sua vida religiosa, conhecer os mandamentos, o que é um ato de contrição, uma série de fórmulas que nós temos aí para a pessoa aprofundar. E a gente costuma realizar todo ano uma imersão mariana. Para quem é essa minha imersão mariana? É sempre lá no retiro do seminário dos Barnabitas, né? Isso é um aprofundamento da fé. Estudo. Nós passamos de sábado a domingo, só os homens lá, recolhidos, estudando. Mas isso em decorrência de uma estrutura que se montou com coordenadores por regiões, né? Episcopais e paróquia e comunidades, é a mesma estrutura, é um coordenador, um secretário e um tesoureiro. Essa é a estrutura, simples, com seus vícios. Então, esses coordenadores se reúnem, vão aprofundar o conhecimento numa imersão todo ano. Vocês já vão fazer a quarta agora ou a terceira? Terceira. Terceira imersão mariana. É a terceira. Sempre o padre Ramos é presente com a gente, o Dom Alberto também vai para lá. Dá sempre a sua contribuição para que haja esse aprofundamento. Quer dizer, a gente, que aquilo que ele me estava falando, é da praxis da espiritualidade na sua casa, né? Com a recitação do texto, a oração da manhã, no almoço, no jantar. Mas também você aprofundar seu conhecimento para você também começar a dar testemunho mais teológico, sabe? A gente quer chegar nisso aí, claro, também. Com certeza. Aprofundar, para você poder conversar com os nossos irmãos separados. Entendeu? Você argumentar sobre Maria. Porque são muito questionados, nós somos muito batidos nisso, né? Então precisa estudar para você poder defender a nossa mãe. Ok. Entendeu? Agora, rapidamente, o que é que você... Temos um pouquinho só de tempo. O que é que o movimento está preparando para esse ano do Terço dos Homens? O que é que há? Bom, esse ano nós temos essa imersão mariana, está programada para março, agora dia 21 e 22. 22 de março. Temos em maio o terceiro ou quarto encontro metropolitano? Terceiro encontro metropolitano. Certo. Que vai reunir todas as regiões episcopais, conduzida pela região episcopal São João Batista. Ok. Da qual ele faz parte, o Edmilson. Vai ser dia 31 de maio. E temos o terço no Bosque, em abril. Todo ano nós realizamos uma recitação do terço dentro do Bosque. Certo. Uma caminhada rezando lá dentro. Terço. Todo ano. Que bom. E uma coisa importante que nós estamos agora, para quase de fechar, né? É que nós tivemos coragem agora de sair. Essa oportunidade que nós estamos tendo hoje... Certo. Está dando uma grande felicidade para nós. Nós vamos sair mesmo agora. Nós vamos começar, se Deus quiser, aqui, o Terço dos Homens de manhã cedo.
Na rádio? Na rádio, na televisão. Nós estamos buscando tudo. Não, nós estamos querendo. Querendo, nós estamos querendo, estamos provocando. Provocando. Você já entendeu? Tomara que consiga, pra que venha, eu acho que é dizer, uma prática. É, essa semana vem o pessoal de Outeiro. Ah, dia 8. É. Dia 8 nós temos uma caminhada da igreja de Nossa Senhora da Conceição da Ilha até uma comunidade, todos os homens. Começa com a missa. Também eu sempre aprendi desde pequenininho que o terço é a grande arma que a gente tem. Isso, né? E sempre me acompanha. É nossa armadura. Terço é a nossa grande arma. Às vezes a gente pede tantas coisas, reze o terço. Eu nunca esqueci disso e sempre guardei essa mensagem. Deixar com esse detalhe. Nós, quando cantamos, nós rodamos o nosso terço assim, certo, em cima de nós. Aquela música bonita. Mãe, rainha. Sei. Nós rezamos. E nós rodamos o nosso terço assim. Muita gente pergunta, por que rezar o terço, rodar o terço? Isso é com o Fioc. Isso aí, né, nós criamos uma espécie de marca nossa, né? Aqui em Belém, não tem. Isso não existe no Brasil. Nós criamos já isso aprendendo. E explicamos assim, disse, olha, a nossa intenção é subir com Maria. Nós estamos rezando para subir, chegar lá. Aquela cordinha que ela coloca para a gente chegar lá, pois é, isso aqui é o texto. Só que nós estamos rodando isso aqui como se fosse um helicóptero. Ele vai nos ajudar a subir. Então, essa é a linguagem simbólica desse gesto nosso aí. Verdade. O importante é que todo mundo possa conhecer o texto dos homens. Agora até nós já estamos em muitos lugares. Só em Castanhal tem mais de 2 mil. Não é só em Castanhal, eu acho que todo Castanhal tem 2 mil homens lá em Castanhal rezando. Não, mas acho que não é só em Castanhal, não. Eu acho que estamos na região Bragantina todinha. Rapidamente, o telefone, se vocês puderem dar algum telefone, alguém pode querer conversar com vocês. Sim. Qual é o telefone? É o 3222-3703. Vamos repetir, 3222-3703. O celular 9983-2899. 9983-2899, colocando 9 na frente. Né? Certo, o meu é o 99304-1832. 9304-1832. E 9889... 44-3259. E este ano nós vamos fazer, Disque Gote. Essa é a coisa mais linda que vai ter. Você vai ligar? Não. Não? A esposa Disque tá com... Gote? Gite, não. Hã? A esposa está com... Já aconteceu isso, já está acontecendo. A esposa está com problema com seu esposo. E ela liga para nós, sem que ele saiba. E nós vamos ter uma intercessão de Maria pois lá. É, diz que aí você vai rezar por eles. Por eles, vamos buscar, vamos mandar ele para o terço, vamos presentear com o terço na entrada. Com certeza a gente vai fazer outros programas aqui do Terço dos Homens. Eu queria agradecer a vocês a participação no programa de hoje, tá bom, Fioc? Tá bom, Edmilson? Obrigado pela participação. Sucesso, parabéns pelo trabalho de vocês. Sucesso no Terço dos Homens. E desejo a vocês... que o terço cada vez mais cresça e que a gente possa fazer outras janelas abertas aqui, tá bom? Muito bem, muito obrigado. Nós também te agradecemos muito e desejamos uma boa noite para todos os gotinianos, todos os nossos colegas, tá Mosqueiro, Salvaterra, Suri, toda essa turma aí. Tá certo, muito obrigado a você. Nos acompanhou no programa de hoje. Boa reza do terço, né? Com certeza que você vai, a partir de hoje, não vai esquecer de rezar o terço. A gente se encontra no próximo Janela Aberta. Até lá, tchau, tchau.